móveis na Casas Bahia. Não perca. Polícia 24 horas. Nas ruas de São Paulo. Tem um carro preto, um indivíduo no interior do porta-mala. Não vai faltar ação e perigo. Tem que dar adrenalina. Não é ficção, é realidade. Camisa amarela, tenente, camisa amarela! Dia 10 da noite, Polícia 24 horas. Ok, pessoal, e nós voltamos com a noite. Hoje, madrugada do dia 2 pro dia 3. Quero mandar um beijo especial para Eliette Barbosa, uma grande amiga que eu tenho, filha de Eli Barbosa. Eu tive a oportunidade de trabalhar quando eu tinha aí meus 30 e poucos anos. Um beijo, Eliette. Sei que o nosso aniversário dia 2 de junho, que é dia 20 de junho, então marquei essa data aqui. Beijinho para você, tá bom? E para a tia Tereza também, para toda a família. Bom, e continuando a falar de futebol, a Copa do Mundo recentemente divulgou aqui uma estimativa sobre a Copa do Mundo, uma estimativa super bacana, falando de reais, do impacto econômico que a Copa vai ter aqui em 2014 no Brasil. Bom, a previsão é de que gira em torno aqui na Copa de 2014 somente 7 milhões, pelo menos a estimativa do Ministério dos Esportes aqui para apresentar que esse dinheiro, 16 milhões, serão só impostos gerados. Mas não aquele imposto que nós deixamos de cobrar da turma também, que isso aí não está contando. Que é uma grana muito